Como eu estava te falando, a empresa exige um mínimo de 2 anos de experiência. Bom, mas eu aprendo, eu preciso muito desse emprego, eu posso aprender. Infelizmente, eu não posso fazer nada. Mas, Marcos, você pode ficar tranquilo que a sua ficha vai ser analisada e, quem sabe, numa próxima ocasião. Então. Obrigada. Dá o relógio! Dá o relógio novo, cara! Então, Marcos, é o seguinte, seu currículo é legal, tá? Só que no momento a gente está precisando de um pessoal com um perfil diferente, com outras qualificações, um outro perfil. Então a gente vai fazer o seguinte, vai ficar aqui no cadastro, tá? Durante 6 meses. Aí se surgir uma vaga, a gente chama você, tá ok? Tá, e nos 6 meses eu volto? 6 meses a gente te chama, tá? A gente entra em contato com você. Fica tranquilo. Obrigada. Tudo bom? O que vai ser hoje? Ah, não sei. Eu tava pensando uma coisa meio... Sabe a Isabela da novela das 8? Então, eu queria igual ela. Ah, não, Paty, ó, fazer uma coisa diferente que eu aprendi ontem, ó. A gente pega, faz um cocão, põe tudo pra cima, eriça. Ai, fica tão sensual, tão selvagem. Vamos fazer a Isabela, vai. Ah, então assim, a gente faz um rabinho aqui do lado, põe um laçarote rosa, fica lindo. Vamos fazer? Você não acha que eu pareço ela? Eu sou a cara dela. Acho. Eu acho. Isabela. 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 Que tal? Nossa, ficou lindo. A única coisa que me dá uma certeza é que se eu fizesse as coisas bem feitas, eu me daria bem. Do contrário, entrava pelo cano. Vamos fazer o seguinte, amanhã eu te pago tudo. Não, esse negócio de amanhã eu pago, tá desde o mês passado que você vem com essa história, não. Mas eu vou receber lá da obra e eu te pago. Não, não, não. Jeito nenhum, jeito nenhum. Vamos fazer o seguinte, eu vou deixar meu relógio. Se eu não vier te pagar, você pode vender ele. E olha que ele vale muito mais do que eu te devo. É, tá. O que é que você quer? Achou alguma coisa? Não. Que é isso, porra? Agora aqui só come quem trabalha. Faz mais de 1 ano que você não põe dinheiro aqui dentro. Se quer comer, vai trabalhar. Se não tem nenhum emprego, você quer que eu faça o quê? Não quero saber. Se vira. Eu não vou ficar aqui sustentando vagabundo. Mas, pai... Não tem mais nem menos. Sem dinheiro, sem comida. Se fuder. Olha como você fala comigo. Quer mais? Pensar bem, tudo culpa deles, de mais ninguém. Foi me deixando louco, me deixando louco. Porra, meu pai é foda. Acho que tô certo. Gente, olha que blusinha linda que ela tá usando. Você não tá nem ouvindo. Eu vou comprar uma dessa pra mim. Você nem tá ouvindo o que eu tô falando. O quê? Você não ouviu o que eu falei? Não, que você brigou com seu pai de novo, é isso? Você não ouviu o que eu falei? Eu fiquei falando 2 horas sozinho, você não ouviu nada do que eu falei. Uma coisa? Eu tô de saco cheio disso. Todo dia a mesma história. Meu pai não sei o que lá, que não sei o que lá. Cara, você tá achando que eu tenho cara de CVV, é? Ah, não é assim. É assim, sim. Então, tchau. Tchau. Vai embora, vai. E aí, mano? Ainda assim, tem uma fita pra resolver, tá precisando de um favor. Entra aí, cara. Falou, firma. Valeu mesmo. Aí, truta. Quando você precisar, tá na mão. Você tá ligado, né? Uma hora a bomba tem que explodir. E o que eles vão falar de mim quando eu descobrir? No sato vão dizer que eu fiquei louco. Não, mas não tinha outra saída, eles têm que entender. Eu até que tentei segurar, mas não tem jeito. Eu tenho que fazer isso. Mas o que é que eu tô fazendo? Por que é que eu tô tentando me desculpar? Foda-se. Eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer isso. Alô, polícia? Acabou de acontecer um crime na rua Nézia 13. Acho que eu vi um barulho. Será que já chegaram? O que é que eles vão fazer quando me encontrar? Eu vi que eles fazem cada coisa. Ouvi dizer que eu teria uns 4 minutos no máximo. Agora não tenho mais como me arrepender. Tá feito, pronto, acabou. Quanto tempo será que já passou? 1 minuto? 2? Mas agora isso também não importa. Tenho coisas mais importantes para pensar. Tenho certeza que no fim isso tudo vai dar em nada. Tá ficando frio aqui. Meu pé tá gelado. Será que eu deixei a janela aberta? Marcos, meu filho. Eu mandei largar a arma!